Oi, gente, então, como prometido, estamos aqui para responder aquelas perguntas. Na verdade, é o Dan que vai responder. Ele participa bem pouco do canal, né? Quase não participa, assim. Ele tem aquelas participações esporádicas. Como a nossa história é junto, né? A história dele, a história minha também. As coisas que ele faz me interferem, as coisas que eu faço também interferem ele. É legal ele estar respondendo algumas perguntinhas. A Kelly Cristina perguntou qual a faculdade que tu faz e teve várias perguntas sobre a faculdade. Em que semestre que tu tá? Faço direito, tô indo pro oitavo semestre. Oitavo semestre, são quantos? É que ano São que é? dez. São 10 São 10 semestres. semestres, tô indo pro oitavo. Daí vai faltar dois pro ano que vem. Então vai faltar um ano pra tu terminar. É, agora falta um ano e meio, né? Que não começou ainda. Alice Parma perguntou: qual a relação do Dan com a Rafa? Conheci vocês, a Rafa tinha o quê? 5 para 6 anos? 6 anos, eu acho. 6 anos? Tinha 6 anos, Tinha a idade dos gêmeos agora. hein? É. A gente convive, ela tá com 15, tu veja, vai fazer 10 anos que a gente convive e na verdade ela já conviveu mais comigo do que sem mim, vamos dizer assim. Então a gente construiu uma relação boa nesse período e eu já fiz o reconhecimento de paternidade socioafetiva. Tem até um vídeo, se tu quiser deixar o link ali Vou na deixar o link descrição, aqui. para quem não sabe, não entendeu o que que é. Eu fiz o reconhecimento da paternidade socioafetiva dela. Então, em relação aos gêmeos, né? Antes, ela não era minha herdeira, ela era só herdeira da Sirlene. Ela não tinha. Enfim, ela tinha direitos limitados, né, em relação a mim. Então hoje ela tá no mesmo nível do Gabriel e da Helena perante a lei. É como se fosse filha mesmo de verdade, como se Sim. fosse, não tem diferença entre os gêmeos e a Rafa não tem diferença nenhuma. O mesmo direito que os gêmeos têm, a Rafa tem também. É filha, só não tem o mesmo sangue, mas é Sim. filha. Inclusive recebeu o meu sobrenome também. Sobrenome na certidão de nascimento dela, tem o sobrenome, tá? O nome do Dan tá lá na certidão de nascimento dela como pai. A avoeira também Os recebeu avós, uma né? nova. Avoeira. É a avoeira que se diz. Ela recebeu Os o nome avós. dos avós, então é como se ela realmente fosse introduzida na minha linha hereditária. E para quem não Ah, mas sabe, assim, isso não respondeu, acho que talvez a pergunta que ela quis dizer, que é qual é a relação, né? Pode ter toda a parte legal, mas às vezes não tem uma relação de pai e filho. Mas eu acredito que tem, assim, que eu cobro delas coisas, a gente faz coisas juntos, brinca às vezes aqui de videogame junto e tal. Então tem um. deixa de castigo. Sim, ela conta as coisas pra nós, mais pra ti, né? Porque tu é mulher, mas a gente tá envolvido na criação dela. Ajudei ela muitas vezes, que quando eu conheci ela já tava na primeira série. Eu tava indo pra primeira série ainda, Não, né? ela tava na primeira série, acho. Já tava na primeira série. Eu acho que ela tava indo, era o ano que ela tava indo pra primeira série, eu Não acho. sei, só sei que o ensino fundamental todo eu passei junto com ela e foi bem difícil em algumas partes porque ela tinha dificuldades e a Sirlene não sabia como ajudar, então eu que ajudei muitas A Rafa vezes. teve que passar por psicóloga, foi desconfiado que ela tinha déficit de atenção, porque ela tava quase reprovando o primeiro ano, não fazia. Aí a psicóloga falou que era preguiça. Não, mas não Que não preguiça. era déficit de atenção, que na Não é verdade preguiça ela no mau tinha. sentido, Não é assim, de preguiça no que. mau sentido, é que ela não se esforçava. Ela tinha toda a capacidade para atingir o potencial, só que ela, por algum motivo, ela não queria atingir, ela não se esforçava, ela achava que era tudo muito fácil, ela não queria se esforçar para atingir, e aí a gente teve que dar uma dura nela e fazer ela se esforçar para atingir aquilo que ela precisava atingir, que era passar de ano, né? Aprender a ler e escrever. Se ela não aprendesse a ler e escrever, ela não passava no ano. Daí, enfim. A Caroline Kremer perguntou: qual o cargo do Dan no fórum? O nome do cargo é técnico judiciário auxiliar. Apesar de que é um nome que não faz muito sentido, porque quando tu fala assim técnico judiciário auxiliar, tu pensa que tem um técnico judiciário e que eu auxilio esse técnico judiciário, mas na verdade não.
técnico judiciário. A organização do judiciário tem o juiz, que é o titular, né, de alguma vara. Tem os assessores do juiz e tem a parte do cartório. Cada vara tem o seu cartório ou secretaria. Tem lugar que chama de secretaria, tem lugar que chama de cartório. Não cartório de protestos, coisas, o cartório do fórum, né? Cada vara tem um cartório. Daí tem o chefe de cartório, o chefe de secretaria, e os demais funcionários são os técnicos, fora os estagiários, né? Então a gente cumpre as decisões do juiz. Então o juiz manda a espécie e ofício ao DETRAN, vamos supor. Daí um dos técnicos vai lá, elabora o ofício e é assinado ou pelo juiz, ou pelo chefe, ou às vezes até... Eu assino a maioria dos... Sérgio Pacheco falou, o Dan vai deixar o cabelo crescer. Na verdade, acho que era uma pergunta. Era uma pergunta ou uma afirmação? Eu acho que era uma pergunta ou uma... Não tem ponto de interrogação, mas eu acho que era uma pergunta. Tu vai deixar o cabelo crescer? Eu não sei, na verdade. Eu tô gostando como ele tá agora. Eu não quero cabelo comprido, não. Não gosto. Não queria nem a barba. Inclusive, tem aquela foto que eu fiz no FaceApp, depois tu coloca ali, enquanto eu tô falando. Vou te mandar ali. Tu me manda. Aquela foto que eu fiz do FaceApp com o cabelo comprido. A Adriana Machado falou, como é a sua rotina em casa e se está sendo melhor ou pior trabalhar em casa? Está sendo melhor porque não tem deslocamento aqui, a gente mora meio longe do centro, né? Claro, comparado com uma cidade grande não é longe, se for comparar com São Paulo, Rio de Janeiro. Para as pessoas terem noção, aqui é 9 km do centro, então dá uns 10 km. Dá 10 km, daqui até o meu trabalho dá uns 10 km. Só que o trânsito aqui da minha cidade não é bom, principalmente na hora de volta ali. Das 5 horas da tarde em diante é muito ruim, é muito travado. Eu venho de moto, tudo bem, eu posso ir pelo corredor, mas isso também gera um estresse porque você tem que ficar prestando muita atenção, tem que ser muito atento. Quem tá no carro ali às vezes fica no trânsito, mas fica relaxado, né? Só acelera e para e tal. E eu não, eu tenho que ficar prestando muita atenção se algum carro não vai cruzar minha frente, um pedestre ou alguma porta que vai abrir, alguma coisa. Então isso acaba estressando. Então, não tendo trânsito já alivia. E o fato também de poder estar convivendo mais com as crianças aqui e ter esse alívio, assim, né, de você às vezes estar trabalhando, estar numa tarefa ali difícil, daí você pode dar essa relaxada de levantar uns 5 minutos. Inclusive é importante, né, eles dizem que a cada uma hora trabalhada você tem que levantar pelo menos uns 5 minutos, ficar em pé, olhar alguma coisa que não seja eletrônica, né. A faculdade, por enquanto, está online, né? Esse ano, desde março, a gente está online. Então, no horário da aula ali, a gente faz o login lá, geralmente é Google Meet. E daí tem os trabalhos, as provas também em plataforma online. Conciliar é bem difícil, porque a faculdade consome muito tempo. Final de semana, às vezes, tem que ficar fazendo trabalho, tem que estudar para provas e... Enfim, é bem puxado. Então, quando não tinha pandemia, eu acordava 7 horas, ia pra faculdade e chegava em casa à noite. Tinha dias que eu tinha aula de manhã e à noite. Então eu ia pra faculdade de manhã, ia pro trabalho e depois eu voltava à noite, 11 horas da noite só. A igreja não é muito pesado pra mim, porque eu tô tocando uma vez por mês. Não é puxado. A Mariana Guimarães Ramiri perguntou. Essa pergunta é muito interessante, porque até eu sempre quis saber, assim, se tu sofreu preconceito da família e amigos por se relacionar com uma mulher já com uma filha. O fato de eu ter uma filha fosse um empecilho pro relacionamento. Não, no caso de empecilho, não. Mas as pessoas... Como eu era solteiro, né, nunca tinha casado e tal, e novo também, mais novo que você... É lógico que isso gera aquela coisa assim, poxa vida, será que realmente vai ser bom pra ele e tal? Porque parece ser coisas bem diferentes, né? E principalmente porque eu era novo e as pessoas talvez duvidavam assim, será que ele vai dar conta, né? Poxa, vai já ter que assumir uma menina e tal. Então, mas eu levei tudo tranquilo, assim. Não levou isso em conta ou tu levou isso em conta? Não, na verdade, pra mim, assim, não, eu vi como algo positivo ao invés de negativo. Então, de que você já tinha uma filha. Agora, você tem que saber, você sabe que... Mãe solteira tem preconceito, sim. Existe preconceito. Isso a gente não pode falar assim, é como uma menina solteira que nunca se relacionou com outra pessoa e tal. Não é a mesma coisa, são vivências diferentes.
Sim, sofre preconceito, com certeza sofre. Mas quem se relaciona também sofre preconceito. Às vezes dos amigos, às vezes da família, de pressionar para que... É, para que não se relacione, para que... Não. A coisa que meu pai perguntou se eu tinha certeza mesmo, se eu tava certo disso. Porque, você está certo disso. Porque, digamos assim, a responsabilidade é bem maior do que você conhecer uma menina e querer casar com uma menina solteira, tal, tal, tal. É mais responsabilidade, você tem que ter mais certeza, né? Sim. Quem é homem, por exemplo, que tá me escutando e tá pensando talvez em namorar alguém que já tenha um filho, uma filha, você tem que saber, você tem que ter certeza disso, porque essa criança que ela já tem, já passou por uma separação. Daí você querer namorar com a pessoa por namorar, pra depois também abandonar, você vai criar um trauma maior ainda na pessoa, então... Realmente tem que ter bastante certeza. A Elândia Santana falou: Dan, quantas horas por dia você estuda? Quantas horas por dia se estuda para um concurso público? Quando eu passei no concurso, quando eu fiz o concurso, eu tinha acho que 18 anos, uma coisa assim. Eu estudei, realmente estudei, eu peguei o edital, né? Todo concurso tem o edital e tem as matérias que vão ser cobradas. Eu peguei o edital e fui matéria por matéria estudando. E só. Daí fiz o concurso. O segredo é você ter tranquilidade para fazer as provas, né? Não adianta. Tem gente que diz que até estudar demais é prejudicial, né? Que daí é que você não vai passar mesmo. Mas é... Tem que aprender a fazer prova, fazer bastante prova, faz simulados, pega, né, você vai fazer um concurso de um órgão. Para, Thor! Você vai fazer um concurso para um determinado órgão que já teve concursos anteriores. Baixa as provas dos concursos anteriores e faz, né? Coloca um tempo ali e faz. Porque as respostas têm que ser muito rápidas num concurso, né? Se você pegar o número de questões, sei lá, 50 questões para resolver em 4 horas, você divide 50 por 4 horas, vai dar ali alguns minutos só para você resolver cada questão. Então não adianta, você não pode travar numa questão. Se tiver uma questão que tu não sabe, tu já mais ou menos vê o que, que tu acha que pode eliminar ali das afirmações e vai para a próxima. E vai até o final e depois volta no começo resolvendo aquelas mais difíceis. Perguntas para o Dan. Quem é que mandou esse aqui, será? Tu não anotou? Não, acho que foi Erlândia Santana. Não, não sei, não apareceu o nome tu aqui. Tu não anotou, mas é alguém que fez um monte de perguntas. Ela fez depois 8 perguntas. Depois tu olha lá e coloca um... Tá. Um... Quanto tempo levou para ser aprovado no concurso? Eu acho que não é. Acho que ela quer dizer para ser aprovado é tipo do tempo da prova até o tempo de tu ser chamado. Não, acho que ela quis dizer quanto que eu estudei. Eu fiz 2 concursos só na minha vida. Um para agente de trânsito, que eu não passei porque tinha teste físico. Na época realmente, quer dizer, hoje também, mas na época mais ainda eu era super sedentário, então tinha que correr não sei quantos quilômetros e fazer barra, fazer flexão, e eu não estudei para essas coisas, então não consegui fazer direito e reprovei. E esse concurso do tribunal, só esses 2. Fez algum curso preparatório presencial online? Não, só estudei o edital. Pretende concorrer a mais algum cargo de concurso? Sim, depois de formado em direito. Pretendo fazer concurso depois de formado em direito. Pretendo fazer a escola da magistratura, que é um curso preparatório para o concurso de juiz, né? Vamos ver. Futuro juiz, né? Tá, qual semestre cursa atualmente? Já falou, já. Está no 8º, falta 1 ano para ele terminar. Após o bacharelado, pretende submeter ao exame da ordem para praticar? Não. Advocacia, não. Só se for uma advocacia pública. Se eu passar num concurso para advocacia pública é procurador de município, procurador do estado, procurador da União ou procurador às vezes de algum órgão público. Mudaria para a cidade ou estado caso fosse aprovado no cargo almejado? Mudaria. Ah, eu também mudaria.
Nunca não me pra qualquer cidade. Não tem, pra qualquer cidade. Tem lugar que, assim, quem estiver vendo me perdoe, né? Mas tem lugar que eu jamais vou fazer concurso. Um desses lugares é Rio de Janeiro, por exemplo, que eu vejo as notícias e eu morro de medo. As pessoas vão dizer assim. É, a gente tem medo assim, mas é pelas notícias, lá, eu não quem sei. Quem mora lá, eu sei que vai dizer assim, não tem nada a ver. Mas será? A Globo aumenta. Quem mora aí fala se é bom mesmo ou não, se os jornais aumentam. Eu com um filho pequeno, assim, e eu também conheço muito carioca que vem morar pra cá. Conheço muita gente que vem morar pra cá e fala assim, meu, não tem comparação. Né? Igual a Rafa saiu agora há pouco ali, saiu a pé. Eu tenho tranquilidade de saber que, entendeu, não tem... É que aqui é muito difícil, às vezes tem, mas é muito difícil, tipo, faz meses que a gente não escuta nenhuma notícia. Assim, os assassinatos que tem aqui, tem bastante assassinato, mas é porque tem briga de facção. Então os assassinatos que tem aqui na região é quando uma facção se encontra com outra ou tenta tomar território de outra e acabam, né? E às vezes situação de violência doméstica, né? Feminicídio, essas coisas, é o que tem aqui na região. Mas agora, dificilmente, você vai, sei lá, vou no mercado e você vai assaltar, sofrer um latrocínio. Muito difícil acontecer uma coisa assim. É bem difícil. E você pensa em seguir carreira do magistério? Magistério é da aula. Talvez ela quis dizer magistratura. Mas de qualquer forma, mesmo que eu tenha escrito errado, magistério, que é você dar aula... É mesmo corretor, né? Eu acho interessante também. Acho interessante. Eu gostaria de dar aula na área do direito. Eu gosto de ensinar e... Gostaria de dar aula de alguma matéria de direito. Pelos vídeos da Si, parece ser bem paciente. O Dan é bem paciente, sim. A Elaine Maiara perguntou. A minha pergunta pro Dan é, qual foi a reação dele quando conheceu a Si? E ela já tem uma filha, se sofreu preconceito, não é a mesma coisa. Ah, ela não conhece o pai dela biológico. Entendi. Entendeu? Mas acho que já foi respondida a questão de meu relacionamento com a Rafa. Sim. Mas ela quer saber qual foi a tua reação. Tu não lembra faz muito tempo? É, primeiro que eu não lembro, mas... Eu lembro de tu ter me contado, tu até veio assim, meio assim, delicado, assim, acho que foi por e-mail, não sei. Foi por Messenger, eu acho. Que tu contou, tipo assim, ah, preciso te contar uma coisa, não sei o que lá. Mas... Sinceramente, não... Decepção? Não, não me causou nenhum sentimento, mas eu acho que também Deus sabe todas as coisas, né? Então, como é uma coisa que eu creio que era pra ser... Meio que eu tava preparado, assim, porque senão também é complicado, né? Tipo, se eu tivesse que vencer isso dentro de mim, alguma coisa assim, né? Ia ser... Mas não tem nenhum problema. O Dan quer ter outro filho futuramente? A Mila Cruz perguntou. Olha... Eu acho que... a Rafa, o Gabriel e a Helena... Já nos completam, assim, já nos completam, então, e filho não é uma coisa assim, não é você ter, né, ah, eu quero ter mais um animal de estimação, algo assim, não é a mesma coisa, você tem que ter um planejamento, tem que ter, é uma responsabilidade, né, então, hoje, eu não creio, assim, que, mas ao mesmo tempo, não tem aquela coisa assim, ah, não quero, Deus me livre. Não. Não tem nenhum sentimento negativo quanto a isso. E se acabar acontecendo, eu vou entender que é a vontade de Deus e amém. Mas se depender de mim, assim, de eu planejar alguma coisa assim, eu acho que principalmente agora não é o tempo. A Evelyn Coelho falou assim, ela fez algumas perguntas que já foram respondidas, mas ela fez uma que não. Você prestou concurso para trabalhar no fórum? Qual? Ele já respondeu. Como é o trabalho? Acho que já respondeu. Mas assim, o que é o mais difícil nessa profissão? Bom, a gente lida com coisas bem sensíveis, né? Então, cada processo é a vida de uma pessoa, né? Então você tem que ser bem certeiro naquilo que você faz. Cometer erros ali é bem complicado.
Claro, todo trabalho tem esse nível de responsabilidade, mas eu vejo que tem coisas ali que a gente precisa realmente ter bastante foco. Tem processos ali que tramitam, por exemplo, onde eu trabalho, que envolve situação de risco de óbito, né? Pessoa quando entra para pedir um leito para ser internado ou para pedir um medicamento. Esses dias um senhor entrou com um pedido urgente lá porque a bateria do marca-passo, eu acho, dele estava acabando, estava em 9%. E ele não estava conseguindo, ele não tinha dinheiro para comprar outro e precisava que o Estado pagasse. Então, imagina, são situações bem complicadas. E daí, se você é responsável por cuidar daquela parte e esquece, isso pode gerar um prejuízo que é bem complicado, né? Então, essa pressão de você ter que realmente... E outra que o trabalho do fórum é um trabalho assim que é você trabalha em... Você dá andamento em 10 processos, surgem mais 20 para você fazer. Não para de entrar processo, de entrar coisa para fazer. É um trabalho que a gente nunca zera. Quando a gente termina de fazer algo, já tem muito mais daquela mesma coisa para você fazer. A Gleice Monteiro perguntou assim: minha pergunta pro Dan é uma que me preocupa por também ter ansiedade e já ter tido depressão também. Você acha muito difícil se relacionar com alguém que tem essa doença emocional? Pergunto isso, pois tenho medo de não encontrar um dia ninguém que aguente minhas crises e sintomas. Adoro vocês, de verdade, acho pessoas maravilhosas, Deus continue abençoando vocês. Responde pra Gleice. Tem momentos que realmente é difícil. Tem momentos que é difícil, mas acho que faz parte. Na verdade, assim, quando você fala em... Todo mundo tem seus problemas, tem que partir desse princípio. Então, uns têm um problema numa área, outros têm um problema noutra área. Eu posso não ter o mesmo problema que a Sirlene, mas eu tenho outros. Que ela é perfeito. Que ela também tem que suportar. Então... Barulho do ronco do Thor no fundo. Não vai dar pra ouvir, tá baixinho, só uma respiração. Então, se tu partir desse princípio que todo mundo tem seus problemas emocionais, problemas de temperamento, às vezes, pessoas que são muito explosivas, ou pessoas que são muito fechadas, ou que são muito extravagantes, enfim, sempre cada um tem uma característica, né? Lógico que cada um tem que ter o compromisso de tentar melhorar, né? Tentar diminuir as suas deficiências, e o outro tem também a obrigação de compreender, de ajudar nessa etapa, né? Tem que pensar também, Gleice, que é uma doença e que tem tratamento. A gente tem que procurar o tratamento para estar bem. Então, tem tanta gente que tem defeitos que não tem tratamento, problemas de caráter que não tem tratamento. Aí eu acho mais difícil de conseguir se relacionar. Né? A gente tem uma doença que tem um tratamento e, estando tratado, tá bem, não tem... A Shirley Barbosa perguntou: Dan, na sua opinião, qual o maior desafio de ser cristão no ambiente de trabalho, onde cada vez mais os valores bíblicos têm perdido seu espaço? Olha, lá no meu trabalho isso não acontece. Graças a Deus, eu trabalho com pessoas que têm bastante fé, têm bastante... Assim, que não, eu não vejo esse contraste. Assim, tem lugares que eu já trabalhei que eu vi, sim, esse contraste, né, de pessoas realmente bem mundanas, assim, com um linguajar bem complicado, com gostos bem diferentes dos meus mesmo. Mas hoje eu trabalho com pessoas que são muito parecidas comigo, assim, que acreditam que são cristãs também e que... não tenho dificuldade nenhuma, assim, em expressar minha fé. Inclusive, quando é, às vezes, alguma ocasião especial, alguma comemoração, tipo, de Páscoa, alguma coisa assim, a gente já fez orações lá e tal. Então, hoje eu não vejo dificuldade, mas eu já trabalhei em lugares que realmente são bem complicados, assim. Será que eu termino e faço outro, começo outro vídeo? Tinha coisa ali dentro. Sim, cartão. Tem. Não. Todo espaço, foi meia hora de vídeo já.
Mas tu colocou o cartão, tava vazio agora. Tava vazio. Tem muita pergunta ainda pra fazer? Tem bastante, bem interessantes. Então tu pausa ali e esvazia o cartão lá. Tá.